Tava lá também. Não, mas era a primeira semana de trabalho. Não, né? Não, Não, já era dava de não. uns 3 meses, Ele eu acho. começou a trabalhar até primeiro que eu, Paulo. Ele começou a trabalhar, acho que foi no dia 19 de janeiro. Chama, deixa eu perguntar para ele sobre o BRIC, porque é importante, as pessoas sempre querem Eu saber do BRIC. O BRIC, galera, é o trabalho de pedreiro mais pesado que tem aqui na Flórida. É bem pesado. fisicamente pesado, e sem falar do peso da pedra, que é paralelepípedo, aquelas pedrona mesmo, o nosso tempo aqui não ajuda, porque aqui, se existe o um inferno, é aqui perto, porque tem muito calor aqui próximo. Fala aí, ô Pedrão, primeira vez você no BRIC, você é fortinho, você falou, ah, moleza, como foi? Não. Nossa. Rapaz. Cheguei todo doído, o corpo todo doído, todo o corpo doído. E quando você chega, do nada, Quebrado. quanto que te prometeram no na primeira semana que você foi trabalhar, que você não sabia nada? 120 no dia, a diária. 120. Então, ó, presta atenção, pessoal. 120 dólares por dia pro caboclo que não sabe nada, topeira, só precisa ser Sabe nada. forte. Essa é primeiro requisito, ser forte e ter saúde. Não é? Tem que aguentar, né? Tem que aguentar, tem que aguentar o tranco. Disposição, tem que aguentar o sol. Queria aprender também o trabalho. O sol é pior do que a pedra ou a pedra é pior que o sol? O sol é pior, O sol Paulo. é pior O do que a pedra. sol mata demais. Nossa Senhora. E aí, vamos Parece lá. que Então, tô queimando. para as pessoas entenderem como funciona, me fala quais são os passos. Você está há quanto tempo? 5 meses fazendo isso? Menos, porque eu fiquei um pouquinho no muro também. Eu tô uns 3, 4 meses Você no ficou em BRIC, cima do que eu muro? fiquei um pouco no muro. Ah. Né? Você que tá falando, velho. Ficou no Muro tá muro. bom. Se quiser, eu peço pra tua mãe se afastar um pouquinho e a gente conversa. Hã? Aí não, aí não. Me fala como que é o Ele trabalho da trabalhou no pedra. muro, Explica Paulo. para nós. Imagina uma pessoa que nunca ouviu dizer no que você tá falando. Explica como que é o trabalho. É, tu chega lá, né? Tu não sabe fazer nada. O que é que tu vai fazer? Tu vai carregar tijolo. Tem que carregar tijolo, carregar carrinho com areia, com base. É, e é isso, o dia todo. E Não pode parar, né? depende do patrão que tu pegar também. Tem patrão que é foda, Paulo, que não deixa tu descansar, não deixa parar para beber água e fica só lá na pauleira o dia todo carregando pedra. Aí chega com um carrinho de pedra, tem que descarregar o carrinho, aí volta. Tem muita coisa no BRIC. Ele costuma dizer que é emprego escravo. Não, não sou eu que falo. Foi os caras que trabalhou comigo que falou que é de presidiário. Presidiário Que o cara tava pagando pena lá, porque tinha feito é besteira. pior, quem me dera os presidiários daqui é hotel, velho. Aqui é prisão. Esse é pior que presidiário. Presidiário não É faz bom, esses né? trabalhos de serviço, não. E aí, vamos lá. E quais são as etapas? Qual a etapa que você tá agora? Você ainda tá no, no, na mulinha ou o quê? Fala a verdade, que o seu patrão tá Na assistindo isso aqui, mulinha velho. tô, na mulinha. Não, tô na mulinha, ele tá assistindo aí. Ele é bom que ele me ensina também. É, tô indo aí com ele. Mas pego na steel também para cortar. Porque tem que ser a Legal. foice, né? Queria aprender, senão sempre vou ficar ganhando a mesma coisa. Senão fica. E tá Hoje ele já valendo a não pena cortou ou não? mais, Paulo. Oi? Pra mim tá. Pra mim tá. E deixa eu falar, Morar aqui nos Estados Unidos. você tá com 19 anos, né? Qual que é a É, tua idade? 19. 19? É. Tá parecendo tipo um delay. Eu falo depois que você me ouve. Não tem 19. problema. Não tem problema. E aí, já arrumou alguma namorada, alguma gringa aqui ou só tá no break? Não dá ânimo. Sabia. Depois Sabia. do break do trabalho, não dá vontade de nada, só de dormir. Dá, não. Teve um dia que eu cheguei, só comi e dormi, já era. Mas eu sou garoto novo, né? Então. Garoto novo. Cheio da namorada, Paulo. Pense no menino namorador. Mentira, Versátil. Cheio das meninas. Cheio. Assim, mas você ó. tá Mudo. queimando, não. Você tá queimando o filme dele. Não, é um homem Não, sério. é amiga, é diferente, a amiga é diferente.
Amiga é diferente. O Pedro é um homem para casar, ué. Sim, claro. Ele quer, né? Eu quero casar. Olha lá, a mulherada aí, ó. Não, mas tem que, o Pedrão, tem que casar com uma gringa, velho. Ou então uma brasileira documentada, já sabe, né? Não adianta casar com as indocumentadas. É só para, as indocumentadas é só para ter como amiga. Só ter como amiga. Ô, Pedro, agora brincadeira à parte. Você tá curtindo? Você acha que tá valendo a pena? Você acha que é uma coisa, assim, os Estados Unidos é muita ilusão, o pessoal assiste o canal... Olhar uma coisa, viver, óbvio que é diferente. Uma coisa é você falar que eu meto a mão e faço qualquer coisa. A outra coisa é vir meter a mão e fazer qualquer coisa. Você, molecão, 19 anos, eu com a tua idade... Eu estava no exército falando isso, eu com a tua idade. Mas eu era bem responsável, não queria saber de nada. Qual que é a tua pegada? Assim? O que você acha de tudo isso? Tua mãe loucona desse jeito, no bom sentido? Ah, eu gosto demais de viver aqui, Paulo. Não vou mentir, não. Eu sei que aqui eu trabalhando, dando duro, me esforçando, eu posso ter minha casa, meu carro, minhas coisas, que no Brasil eu não podia ter, que não ia sobrar dinheiro para nada. Fora a qualidade de vida aqui nos Estados Unidos, que é totalmente diferente do Brasil, né? Lá no Brasil eu fui assaltado 2 vezes em 6 meses, andando a pé. E eu ficava, Paulo, ficava doido, porque o policial chegava para mim e falava, não posso fazer nada. Falava isso para mim, pô, ele... É foda. E aqui não tem isso. Aqui não tem isso. Até tem, mas é bem difícil, né, isso acontecer. Sim. Tipo assim, de alguém querer roubar. Nunca aconteceu comigo até agora. Mas não vai acontecer, não. E amanhã você pega que hora no trampo? 7 horas.